Um dos temas debatidos foi uma decisão recente da Justiça da Bahia, obrigando os produtores rurais a pagarem o licenciamento ambiental ao IBAMA e não aos órgãos estaduais, como vinha sendo feito. Segundo o ministro Eliseu Padilha, essa decisão fica restrita ao estado da Bahia. O ministro também anunciou a importação de 1 milhão de toneladas de milho nos Estados Unidos para suprir uma deficiência inicial. Depois, as safras aqui do Mercosul, que colaboram, nós, membros do Mercosul, um ajuda o outro quando há necessidade. Então, nós contamos com os demais países do Mercosul para suprir essa nossa carência e também a nossa própria lavoura. Também já vai começar a dar resposta em pouco tempo e a gente, em princípio, normaliza com esta importação. Eliseu Padilha também falou sobre o crédito aos fumicultores. Uma resolução do Banco Central passou a exigir a comprovação de que o produtor está reduzindo a produção de fumo e aumentando o cultivo de outras culturas para concessão de crédito rural por meio do PRONAF, o Programa Nacional de Fortalecimento da Agricultura Familiar. Se nós queremos diversificação, nós temos que garantir a ele condições de buscar o financiamento para essa diversificação. Vai ser um trator novo, vai ser um equipamento novo, vai ser uma semente nova, vai ser... Ele terá que mudar a sua rotina e isso custa dinheiro. Padilha também falou sobre o encontro com o governador do estado do Ceará, Camilo Santana, em que foi discutido o envio de recursos para os estados atingidos pela seca. A situação é de pré-calamidade. E essa é uma responsabilidade que, no primeiro momento, é do governador, mas depois é de todos os brasileiros. Nós temos que ter compreensão da solidariedade nacional, onde nós temos dificuldade muito grande, que é o caso, falta água para o consumo humano. É algo que tem que haver, sim, uma preocupação, e o presidente Michel Temer é muito sensível a isso.